Galera, aqui é o Vinícius, sempre pra você mais um vídeo. Essa vez é o top 5 dos Pokémon tipo inseto. Então a lista é baseada na minha opinião, não possui megas lendários nem míticos. Então bora pra lista. Em quinto lugar temos Yanmega, essa libela da quarta geração, que é a evolução de Yama da segunda geração, que era um Pokémon que eu não achava tão legal, não dava tanta bola. Mas a quarta geração, quando ele ganhou essa evolução, eu achei o Yanmega com um design muito incrível, assim, é um Pokémon que eu acho bem legal, assim, no design em geral. Então ele sem dúvidas merece aí a quinta colocação. Para o quarto lugar está aqui a mariposa da quinta geração, Volcarona. Essa mariposa gigante de fogo tem um design que eu acho muito legal, um Pokémon que eu acho muito bacana no geral. E ainda mais seu jeito de, épico de se encontrar no Relic Castle, nos jogos da quinta geração, faz ele ser um Pokémon que eu acho que eu curta muito, assim, né? E ser um Pokémon bem forte também. Então ele sem dúvidas merece aqui o quarto lugar. Para o terceiro lugar da segunda geração temos Scizor, evolução do Psyduck da primeira geração, que era provavelmente o melhor Pokémon tipo inseto da primeira geração. Scizor consegue ser ainda melhor que o Psyduck. Ele fica vermelho com essas garras bem mais legais do que as lâminas que o Psyduck tinha, né? Ou pelo menos eu acho o design do Scizor muito mais legal. Ele ganhou o tipo metálico também, que é bem bacana. Então, né, o design dele é bem legal, a sua mega evolução também é muito legal. Então ele sem dúvidas merece aqui ficar com a terceira colocação. No segundo lugar temos a Centopeia da quinta geração, Scolipede. É um Pokémon que eu acho muito legal no geral, eu já usei ele em times quando eu joguei Pokémon XY e também acho que nos jogos da quinta geração eu cheguei a usar em algum momento, porque é um Pokémon que eu curti bastante quando eu vi ele pela primeira vez, assim, achei, não sei porquê. Ele é um Pokémon até que não é nada demais, assim, o design dele é até interessante, mas ele é um Pokémon, sei lá, ele não é tão fodão, mas eu gostei, por algum motivo eu achei ele bem legal, então ele merece sem dúvida a segunda colocação. Em primeiríssimo lugar, temos um Pokémon que ele é bem simples, mas ele é bem legal. Heracross, tipo lutador e inseto, da segunda geração aí, né? Ele é um Pokémon, é um dos Pokémon favoritos do geral, assim, né? Ele tá provavelmente entrando no meu top 5 ou 6 dos meus Pokémon favoritos do geral. Então, né, no anime, né, no time do Ash, ele também tem participações muito legais, então, né, faz ele ser um Pokémon que eu curta bastante. Sua Mega Evolução, bom, o design da Mega Evolução dele eu acho mais feio do que ele normal, né, eu acho que ele piora na Mega Evolução, mas ele ganhou o Mega porque ele é um Pokémon importante, um Pokémon interessante, e eu curto ele, então ele sem dúvida merece aí o primeiro lugar. Então, galera, esse foi o meu top 5 Pokémon tipo inseto. Comente aí qual é a sua lista, se inscreva no canal se quiser continuar acompanhando essa série, deixa o seu like no vídeo se você gostou, obviamente. Te vejo aí no próximo vídeo. Eu ainda não sei qual vai ser o próximo top 5, né? Ainda não decidi qual vai ser o tipo, mas ainda vou pensar aqui e ver. Vai ser legal. Pretendo fazer de todos os tipos, eu não vou parar. Então, obrigado por assistir. É isso aí, galera. Falou!